A secretária de Estado da Inovação e da Modernização Administrativa, Maria de Fátima Fonseca, marcou presença na inauguração do Espaço Cidadão de Lanheses, Valência, instalada na sede da Junta de Freguesia e que se assume como mais um passo dado na coesão territorial e social. Depois de um investimento de 100 mil euros em Bruxelas, avança agora um em Lanheses, sendo o objetivo o mesmo, aproximar o cidadão dos serviços públicos, simplificando e agilizando procedimentos através de sinergias positivas entre diversas entidades e onde a Junta de Freguesia tem um papel fundamental. Estes espaços visam aproximar os serviços públicos, privilegiar a utilidade e comodidade para o cidadão no acesso aos serviços públicos, racionalizar os custos da administração pública com instalações e equipamentos e assegurar o atendimento digital assistido, prestado por mediadores de atendimento digital com formação adequada, como o complemento indispensável da prestação digital de serviços públicos, garantindo o seu caráter inclusivo.